Xbox One vai estar mostrando para vocês como que vocês podem visualizar a tela do seu Xbox no seu tablet para jogar, para fazer o que vocês quiserem. Então, se você já gostou da ideia do vídeo, se inscreve, por favor, ativa o sininho para receber todos os vídeos novos. E bom, galera, você pode usar para jogar, para interagir no Microsoft Edge, né, lá nas pesquisas, né, do Microsoft Edge, jogar, assistir o YouTube e fazer várias coisas. Mas então, vamos lá, né, galera? Bom, primeiro passo é o seu Android e o seu Xbox One tem que estar conectado na mesma rede Wi-Fi. Então eu já estou aqui no Xbox. Depois a gente vai pro Android para mostrar para vocês lá o passo a passo. Então vamos lá, o que você vai fazer? Você vem, aperta o botão X do meio, arrasta até aquela engrenagem, configurações, beleza? Aí você vem em dispositivos e streaming, vem em conexões do dispositivo e vai lá. O seu vai estar marcado, acho que vai ser esse, então você marca esse aqui. Permitir conexões de qualquer dispositivo para ficar mais fácil. Após isso, galera, eu recomendo que você tenha uma internet maior que 5 GB, né, galera, para rodar os jogos ter menos um certo lag, né, galera? Vai ter lag, mas enfim. Eu recomendo que você já deixe o jogo aberto. Então, deixa eu abrir aqui o Lego Marvel. Eu vou abrir aqui o Lego Marvel, então agora a gente vai pro Android. Então deixa eu abrir o Lego Marvel. Eu vou pro Android e já volto. Bom, galera, eu estou aqui no Android. Então vamos lá, galera. Bom, o que você vai fazer? Você vai instalar o aplicativo OneCast. Vai estar na descrição o link, o APK gratuito. Pois, pela Play Store, galera, é pago, galera. Aí é R$44. Então se você vir aqui na Play Store, eles removeram o OneCast da Play Store. Então, você só pode encontrar ele na App Store do iOS. Então deixa eu ver aqui, OneCast. Você vai pesquisar OneCast. Não vai ter. Então eu vou deixar o link aí na descrição. Você vai ser redirecionado pro Google Chrome, né? Pra uma página lá. Aí você faz o download, tudo certinho. Após isso, você vai abrir o OneCast. Beleza? Vai abrir o OneCast. Aí vai aparecer Register on Xbox. Vai aparecer essa mensagem pra você, no lugar desse nome Play. Você clica nele e vai pedir as suas configurações da sua conta da Microsoft. Você bota, né, as configurações certinho, a senha e tudo. Após isso, a opção vai mudar para Play. Você clica aqui em Play. Vamos lá, deixa eu clicar aqui em Play. Tá conectando com o Xbox, galera. Então deixa eu deitar a tela aqui pra ficar melhor de vocês verem. Aqui, ó, galera. Aqui tem um certo delay, galera, pois eu estou gravando. Mas se eu não estivesse gravando, que o gravador tem muito lag, galera. Então se eu não estivesse jogando, não estivesse gravando, estaria melhor. Mas então, vamos jogar, aproveitar que está aqui para jogar um pouco de Lego. Nossa, galera, enquanto eu já botei no Lego, aqui eu ainda não coloquei, né, eu tô selecionando. Mas enfim, galera, é muito bom, galera. Dá pra você fazer lives, várias coisas pelo seu dispositivo. Não vai ter delay, galera. Se você não estiver gravando, não tem delay, porque o gravador é muito pesado, tem muito lag mesmo, galera. Mas então, eu acho que vocês não vão utilizar pra gravar a tela. Mas enfim, vai ajudar vocês aí a ficar melhor a jogabilidade. Mas então, eu vou ficando por aqui, né, galera? Então esse foi o vídeo. Vídeo bem simples pra mostrar pra vocês como vocês podem fazer. Então eu vou ficando por aqui e até a próxima. Fui!